Hello YouTube, Boss Rino, welcome to my channel. So ito na naman, itong mga video ko to, ito yung may mga baril hawak, may mga X-Bow na hawak. Ang daming nagre-reklamo sa video na to, na wag na daw natin i-reaction, wag na daw natin, kasi hindi maintindihan, fake daw, mga ganyan. Pero tataka ko, ang daming nagre-reklamo, pero tataka ko, ang daming views. O diba? Ako yung nahihiwagaan. Ang dami niyang views, promise. So, tirayin natin to. Baka may mga subscriber tayo, may mga kabagang tayo dyan na tawag dito, na gusto to. So, kung yung may ayaw, panoorin nyo na rin. Baka wala kayong ginagawa. Maikli lang naman to eh. So, itatranslate ko na lang siguro sa aking makakaya kung ano yung pinag-usapan nila. Kasi, hindi ko alam kung to, Espanyol ba to, ano. Pero, hospital to eh. So, tirayin natin to bago pa. Actually, maganda yung ano nila eh. Yung video nila, suspense, alam mo yung mabilis, action. Siguro kaya marami din may gusto. So, eto, tirayan natin ito bago pa tirayan na iba. Rapaziada, bem-vindos aí a mais uma gravação do Lendas Obscuras. Leandro, aqui eu passei pra você que era da enfermeira, certo? Então, o que você tem que fazer, irmão, é tentar sentir essa entidade. Olha, pinapagalita tá? Niya, kasi que você sentir, niya, você lagi na nanakbo daw. Não deixa passar nada. Tá. Não sei, pode ser outra coisa também, fala pra gente, beleza? Aqui é mais de uma coisa, né? Aqui é um monte de coisa, né? Tá. Você tá pronto, Júlio? Pronto, Douglas. Pronto. Então é isso, vamos cair pra dentro. Sabe, aqui, pag tumakbo yung isa na yon daw, yung may kulay buhok, wag daw susunod yung dalawa. Kasi pati daw siya, napapasunod, natatakot daw siya. É um monte de coisa, yung, né? Yun yung tá gusto pronto, nila sabihin. Ponto, Douglas. Pronto. Então é isso, vamos cair pra dentro. Aqui não tem segredo, né? Oh, grabe. Hospital, todo mundo já conhece. Pero, in fairness, yung pinupuntahan nila, ibang klase talaga. As, ibang klase. Você está ligado aqui que não tem limitação, é muito grande. É, may barulho na naman kayo, munheta kayo. O ângulo aqui pra correr, pra fugir, é muito grande. Ô, oh, diba? Tem alguém aqui? Hã? Ano yung baril niya yata, laruan lang eh. Falam pro baril, baril pa kayo eh. Grabe, nakakatakot itong pinupuntahan nila. Ibang klase. Ó, aqui tá. Tem um andar de cima ali, mas não vai subir hoje. Ó, eu tô pensando aqui, ó. Oh, shit. Vamos fazer aqui primeiro, ó. Tão indo grave. Grabe, pumupumpa pa ng alin, oh, parang ano, oh, puta, parang Counter-Strike, oh. Kala mo, si Coco Martin. Tá. Depois nós vemos o que ele faz aqui e desce tanto tempo. Tá. Tem alguma coisa aí, entidade, grabe, alguma coisa? Grabe. Cadê você, ano, enfermeira? Ano, doutor, abandono o hospital, eh. Sentindo uma presença bem fraca. Do quê? De uma mulher. De uma mulher? Mas aonde? Aqui? Bem fraca, não. Bem fraca. Por aqui? Por aqui, mas aqui tá bem fraco. Aqui tá fraco? Aqui tá. Vem aqui, tá dando praga. Mesmo assim, vamos dar uma olhada nesse corredor aqui então. Depois nós sai pra cá e você tenta sentir mais. Você tá sentindo então, irmão? Tem uma pessoa, mulher? Tem. Irmão. Você tá. Quero que você apareça hoje, enfermeira. Tá bom? Nós veio aqui pra ver a sua presença. Nós quer ver você. Ui. Ô, Leandro, a energia tá como vindo pra cá? Bom, pra cá tá bem mais fraca. Tá bom, tá mais fraca? Tá, mais fraca. Tô quase perdendo. É, irmão. Ele tá ficando cada vez mais fraco aqui. Aqui então não tem nada. Não, aqui não tem nada. Não. Si Coco Martin, panay ang sipat ng baril doon, no? Grabe mo. Então. Oh. Puta. Eu nunca vi esse hospital tão calmo assim. Então, sempre foi agitado, irmão. Sempre teve alguma coisa, alguma porta batia. Dá algum sinal, enfermeira. Vai! Dá algum sinal pra gente! Tangina, pinapalabas niya yung multo. Tingnan natin pag lumabas yan. Takbuhan lang naman kayong apat. Hã?
Tá aumentando? Tá, é isso mesmo. Pra lá? Vamos seguir então. Tá. Já sei onde nós vai. Já sei onde nós vai. Queria só uma resposta. Tá. Vamos pra cá, ó. Não vai descer, Lô? Não. Ah, shit. Mãe! Mãe! O que foi? O que foi? O que foi, mano? Hã? Ali. Luan! Hã? Ela quer acabar com a gente aqui, Luan! Aonde? A enfermeira! Eu senti! Mão de terrível, é terrível! Não vai descer, Luan? Assim o caso. Vai ali embaixo? Puta, meu Deus! Oi, mano! Hã? Luan! Não, ela, Rita, não. Ela quer acabar com a gente aqui, Luan! Aonde? A enfermeira! Eu senti! Mal ela tá aqui? É terrível! Meu! Vamos acabar o vídeo agora, isso, irmão! Vem na Rita, vem na Rita! Irmão, se não continuar, não corre sério risco, mano! Vai por mim, eu nunca vi isso aqui! Mas ela tá aqui? Tá! Vamos continuar então, vamos ver! É por conta e risco, Luan! Vamos tentar ver, ela vai embora, vai por mim! Irmão, vamos seguir, vamos. Eu preciso nem aqui. Eu tô com vocês, irmão. Vocês foram. Volta ao fim, final. Volta ao fim, final. Ali na Rita, ali na Rita. Irmão, mas você sentiu aqui? Eu achei que tinha alguém ali. Puta. Tem alguém? Ô, Júlio. Mano. Vou fazer aquilo então, mano. Aquela sequência aqui, ó. Faz. Lembra que eu falei pra você? Faz. Ô, oh, shit. Ah, tá roto. Meu Deus do céu, mano. Tá cada vez mais forte, mano. Você tá aqui? Tá sentindo mais forte? Mais forte, mano. Aonde você tá? Pera, Luan. Pô, tá aí, Luan. O quê? Tá aí, tá aqui. Tá aí, Luan. Não tô vendo nada, irmão. Ela tá nesse corredor, Luan. Ela tá nesse corredor. Ah, irmão. Você falou alguma coisa pro Lê? Não, não falei, irmão. Você não falou nada pro Lê? Te juro que... O Júlio falou alguma coisa? Como assim? O Júlio falou alguma coisa? Não, o que é isso? É nesse corredor que ela morreu. Como assim? A enfermeira mesmo que está sentindo aqui, irmão. Aqui, nesse corredor. Irmão, eu não falei nada pra ele. Vem, vem, vem. Como assim? Vem. Vai, irmão. Eu não falo nada. Sininho. Enfermeira. Enfermeira. Aqui, Leandro. Tô sentindo, Luan. Ela tá nesse corredor, Luan. Cadê o espírito da enfermeira que você não quer vingança? Nós vamos ver você. Fico aqui, mano. Eu quero só ver você. Chegou demais, irmão. Cadê você, enfermeira? Você não quer vingança? Ai, que é isso? Ui. Meu Deus! Que é isso? Tá aqui na cor, ela vai tomar raio. Tá... Douglas, não! Puta, não! Cago! Vai, vai, vai! Vai, tá ali, ela tá ali! Vai, vai! Meu Deus! Olha, você é uma ventana! Tá gringando, olha, você é uma ventana! Ela tá ali, mano! Douglas, não! Puta, não, não! Douglas! Vai, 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 tá ali, ela tá ali! Vai, vai, meu Deus! Meu Deus! Ela tá ali, mano! Júlio! O que aconteceu? O que aconteceu? Tá, ele tá na cunha, né, mano? Tapos, babalikan na naman nila yan, hahanapin na naman nila yan. Apareceu pra ele, sige, tumakbo na kayo, hinahanap siya pa. É uma ou é duas? É uma! Apareceu pra eles o quê? Apareceu pra eles! Eu senti energia! Pero ang galing nila, no? Hindi mo alam kung acting o no, eh. Magagaling sila ang acting, eh. Oh! Oh, pra fora! Naiwan yung isa, puta. Naiwan yung isa. Hey, before! Irmão, o que foi isso? Saiu ali, ó. Saiu aonde? Saiu no corredor, irmão. E o Leandro falou. O Leandro falou assim, apareceu pra eles. Não, vou meter o pé daqui, Luan. O Leandro falou, apareceu pra eles. Sabe sim, eu vou cantar tá boa, hein?
Ba't tumakbo ka? O, inauna ka, tumakbo kayo. Eh, tumakbo kayo. Eh, si ano, tumakbo din eh. Takbo, takbo kayo ng takbuhan. Dala ka kayo ng baril. Irmão, ela vem na nossa direção, parece, mano. Tá vendo, irmão? Irmão, eu achei que era duro, ficou muito rápido, mano. Olha que eu voltei. O Leandro foi com você duro, irmão, uma só. Não sei nem como vou finalizar esse vídeo pra vocês. Ranquei a câmera da minha cabeça aqui. Estamos aqui fora do hospital. E só pra passar mais um diálogo mesmo. O Júlio não tá muito bem, tá tomando uma água com o Douglas ali. Leandro, sensitivo do canal, tá aqui na minha frente com a lanterna. E eu, sinceramente, é um das piores. Porque experiência sabe, né? Puta, na meu lado naman tayo na huling multo. Ang dami natin sandata. Wala na naman tayo na huli. Nagtakbuhan na naman tayo eh. Pero diba, aminin nyo, ang galing nung setup nila. Galing setup nila, ang galing ng acting nila. Nakaka-enjoy, actually. Marami sila subscriber na. Pero ang galing ng multo eh. Iniisip ko, ang galing ng pagkaka-setup nila, no? Siguro kung naiintindihan natin yung salita, mas maganda. Dahil imbis nito. Kaya ko na, pangatlong multo ko na to eh. Araw-araw na lang, Diyos ko po. Love na love ko kayo, alam nyo ba yun? Whew! Diba ang galing? Actually, ang galing eh. Kaya lang, yun nga, medyo nakakatawa sila kasi nga, may baril sila, tapos pag nakakita ng multo, tumakbo, kaya ka nga pumunta dyan eh, para na maghanap ng ganyan, tapos tatakbo ka pa rin pala. Kaya dapat, di ka na pumunta dyan. Diba? Salita ako ng salita dito eh, baka nga, tumungtong dyan, di ko kaya eh. So yan, maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. I came from the mud. There's the